Rio Verde, 24 de janeiro de 2013. Eles tomaram conta da cidade. Não se sabe quando surgiram nem por que estão aqui. Noiados, estão por toda parte. Dá um real! Vagando pelas ruas, desejando apenas uma coisa: sua moeda de um real. Quer comprar? É meu. Família, acho que eu vou fazer um sanduíche. Não encontro pão. Como vou me alimentar? Oh, meu Deus, eu preciso agir. Vou ter que comprar pão. Ei, pessoal! Não é real! Ah, não! Outro! Você é noiado, rapaz. Eu vi você fumando. Não, eu me converti em nome de Jesus. Vai ter nome de Jesus! Pode falar.